E se você mora na cidade de Contagem, Minas Gerais, vem para a Casa de Rações Triunfar. Com certeza, o melhor preço está aqui. Nós temos rações para cães adultos, filhote, raças pequenas, ração para gato castrado, gato adultos e filhote. Temos embalagem com 7 kg, 10 kg, 15 kg, 20 kg e 25 kg. Casa de Rações Triunfar, com certeza, o melhor preço está aqui. E nós temos também ração pesada na hora, para cães adultos, filhote, raça pequena, ração para gato castrado, gato adulto e filhote. Temos shampoo pet, sabonete pet. Vem para a Casa de Rações Triunfar.